Gracias. Hola. ¿Va bien? ¿Cómo estamos? ¿Está todo acá? Sí. Amigo, amigo, não sei. Eu penso que esta coca não está pura. O que está dizendo? Sim, sí, não está pura. Que está falando, homem? Eu penso que esta coca que não está pura. Que está falando, não é o que devo? Calma, amigo, tranquilo, tranquilo. Estamos todos acá juntos. Missão cumprida. A base inimiga foi neutralizada. Ok. Durante décadas, travamos uma guerra contra o narcotráfico na Amazônia brasileira.
Hoje, com a conclusão do CIVAN, a vantagem é nossa. O sistema de vigilância da Amazônia possibilita um monitoramento numa área correspondente a 60% de todo o espaço aéreo. Com a sanção da lei do abate, agora temos melhores condições para inibir o narcotráfico em todo o nosso país. Alguma pergunta? Gastamos bilhões com o CIVAN, mas as drogas continuam a entrar no Brasil. É um absurdo a gente gastar tanto dinheiro com essa história de derrubar aviões por aí, enquanto o nosso povo passa fome. Realmente, senador, o narcotráfico é um câncer na nossa sociedade e deve ser tratado como qualquer outro problema nacional. A senhora me diga só uma coisa. Vocês realmente acreditam que os cartéis vão ficar de braços cruzados enquanto os CIVAN os levam à falência? É muita ingenuidade do Planalto achar que eles não vão fazer nada. O senador, como membro do Conselho de Segurança, deve saber que nós estamos preparados para qualquer eventualidade. Desculpe, mas eu não concordo com a senhora. Desculpe, mas eu agora não vou ter tempo para convencer Vossa Excelência. Dios mío, Héctor, acabas de matar a un hombre enfrente de nuestros socios. Diego era un imbécil. ¿Qué? Acabamos de perder una de nuestras bases en Brasil. Una de sus bases. ¿Y por eso hay que matarlo enfrente de nuestros invitados? Héctor, ¿qué te pasa? Había prometido que no íbamos a tener problemas con el gobierno brasileño. Que no iban a encontrar nuestras bases. Lo prometió, lo juró por su vida. Simplemente me aseguré de que cumpliera su palabra. Hemos perdido 3 bases en solo 5 meses. Cuando Brasil activó su sistema de radares, perdimos nuestra ruta de tráfico en la Amazonia. Tenemos que desactivarla. Y es por eso que le vamos a enviar un mensaje al gobierno brasileño. Quanto charme! Marcos! Quase me mata de susto! Calma aí. Como é que você entrou aqui, hein? Ah, segredo, segredo. Eu preparei uma surpresa pra você. Vem ver. Por que tá me olhando desse jeito? Saudade. Muita. Voltou tão romântico dessa última viagem, hein, Marcos? Tô adorando a surpresa. Você é imprevisível. Fernanda, tem tanta coisa a meu respeito que você ainda não sabe. Então me fala. Me conta, vamos ficar mais um tempo juntos. Esquece um pouco essas viagens.
Fica um pouquinho mais comigo. Tudo que eu queria na vida era poder ficar mais tempo junto com você. Só nós dois. Nada entre a gente. Trabalho, escritório, telefone celular, nada. Só a gente. Desde que a lei do abate foi aprovada, os voos não identificados diminuíram em 70%. É impressionante, deputado. É, realmente é fascinante. O governo brasileiro gastou mais de 3 bilhões de reais para controlar o tráfego aéreo numa selva. O sistema foi criado para impedir que narcotraficantes e comerciantes de armas entrassem com suas mercadorias no Brasil. Mas o que os bandidos fizeram? Deram a volta. Mas o que o senhor quer dizer com isto? E para evitar o abate aéreo, criaram uma operação muito simples. Continuam a entrar com as suas mercadorias, só que por terra. Drogas e armas continuam a chegar diariamente às mãos de traficantes e bandidos. Cônsul Gutierrez, estamos jogando muito dinheiro fora. Olha, por favor, senador. A lei não tem como coibir todo o tráfico no Brasil. Bom dia, presidente. Bom dia, doutora Glória. Qual é a situação? Dois parlamentares brasileiros e um cônsul colombiano foram sequestrados essa madrugada. E já sabemos quem são os sequestradores? Ainda não, mas já estamos trabalhando nisso. O que me preocupa são as exigências. Que exigências? A total paralisação do sistema de vigilância da Amazônia. O sequestrador vai fazer um outro contato. O conselho já está reunido na sala de crise do GSI.
dia, senhores. Bom dia. Bom dia, senhores. Sentem-se, por favor. Obrigado. A Abin já me colocou a par da situação. Senhora ministra, já entrou em contato com o presidente colombiano? Sim, senhor. Ele pede para mantê-lo constantemente informado. Então, senhores, qual é a nossa posição? O resgate ainda é uma possibilidade real, senhor presidente. Senhor presidente, deputado Paulo está na linha. Ponha no viva voz. Paulo? Presidente Ernesto Dantas. Nunca pensei que eu pudesse falar com o senhor. Mas como o meu tempo e o seu são curtos, eu vou logo ao assunto. Como o senhor já sabe, eu tenho em meu poder um senador brasileiro, um deputado brasileiro e um cônsul colombiano. Exige a paralisação do CIVAM por 72 horas. Nenhum radar ligado, nenhum passarinho no ar. Faça isso, eu devolvo os políticos. Mas nós ainda não tivemos tempo de avaliar a situação. O senhor não está em posição de negociar. Mas nós não podemos desligar o CIVAM. É um sistema muito complexo. Ei, não, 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 vira, vira. Não, vai, vira. Senhor presidente, a Câmara dos Deputados tem uma cadeira vaga. Eu volto a ligar para o senhor em 12 horas. Atendo os meus pedidos. O colombiano é o próximo a ir embora. Presidente, se acatarmos essas demandas, vamos estar abrindo precedentes para futuros sequestros. Eles ficarão seguros de que nós iremos negociar sempre. O Brasil nunca negociou com terroristas. E não será esta a primeira vez. O que que nós temos mais de informações sobre o sequestro? Abin tem fortes indícios que o responsável pela ação é Héctor Gasca, chefe do maior cartel de narcotráfico da América Latina. Sabemos que grande parte do dinheiro que entra nesse cartel vem de investidores brasileiros que ainda não conseguimos identificar. Sabemos também que grande parte de suas ações são coordenadas pelo traficante Miguel Lopes. Ainda não conseguimos provas suficientes para pedir sua prisão. Nossos analistas estão checando a primeira ligação dos sequestradores e, aparentemente, presidente, a voz é de Miguel Lopes. Este é um caso de segurança nacional. E eu quero que a senhora, pessoalmente, assuma esta missão. E coloque o seu melhor time nisso. Sim, senhor. Ao trabalho, senhores. Tinha jogado isso fora. Alô? Oi. Tá. Tudo bem, já entendi. Ok, tchau. O que foi agora? Meu amor, eu preciso ir. Não, não acredito. Não, nem eu acredito, mas eu realmente preciso ir. Eu te amo. Também. O que que foi, Marco? Eu atrapalhei alguma coisa? Não, normal pra variar, negão. Rotina, vamos lá. Ela tá desconfiada, é isso? Não. Olha, Marcão, se eu fosse você, abria o jogo, contava tudo pra ela. Diz que trabalha na BIM, explica os riscos. Com certeza ela vai entender os seus sumiços. Senão vai ser pior. Sabe, Daniel, eu tô adiando essa conversa já há um tempo, mas eu acho que agora não tem mais jeito, eu vou ter que abrir o jogo. Essa garota é especial, cara. É tão especial que eu ainda não tive coragem de checar lá no sistema. Você acredita nisso? Como assim? Não. Meu Deus, mas esse é o procedimento, mano. Eu sei. Você tá o quê? 5, 6 meses com ela, hein? Mas é por isso que eu sou agente de operações. Eu tenho feeling, sou treinado pra isso. Esse é o meu trabalho e eu confio nela. O que você tem pra mim? Dá uma olhada nisso. O
crise política, meu amigo. Nós fomos escolhidos a dedo pelo presidente Dantas. Os sequestradores têm poder deles, três políticos, e um deles é um cônsul colombiano. Eles querem destruir o Sivan. Senhor presidente, Coronel Obi. Sou o comandante do Sindactal. Seja bem-vindo ao Centro de Controle de Área. Prazer em conhecê-lo, Coronel. Lamento essa situação. Sobre a nossa situação, senhor presidente. Nosso R-99 está sobrevoando o local do cativeiro nesse exato momento. Ele está coletando informações sobre o local e mandando imagens para cá. Bom trabalho. Muito bom trabalho. Senhor presidente, nossas forças especiais estão de prontidão. Eles aguardam apenas as suas ordens. Dê prosseguimento à missão, coronel. Sim, senhor. O presidente autorizou a missão. Dê prosseguimento. Guerreiros, estamos próximos à sua missão. Preparar para lançamento em 30 segundos. Boa missão, rapazes. Paraquedistas lançados. Estamos retornando à base. Inclusive o deputado Paulo. Eu confirmo, todos vivos, inclusive o deputado Paulo. Tá ok. Então. Bom trabalho, hein? Nosso maior sócio em Brasil se está cansando cada vez mais de nossos fracassos. Que o que conta é o dinheiro, senhores. Se ele encontra uma oferta melhor com outro cártel, créanme, ele vai aceitar. Não creio, Montalbán. Ele ha estado com nós desde o princípio. Él ayudó a Héctor cuando todo esto era simplemente un sueño. ¡Ojalá esto fuera un sueño, carajo! En estos momentos el gobierno brasileño se está riendo de nosotros. Nadie se va a reír de nosotros, Montalbán. Vamos a cambiar de estrategia. Vamos a destruir el cuartel del CIVAM en Manaus. Ah, minha vida. Será que eu podia ficar trabalhando sozinho? Trabalhar? O médico disse que você precisa repousar. Não se esqueça que você quase morreu naquele sequestro. Que exagero. Não aconteceu nada. Deixa eu trabalhar em paz, por favor. Sivan? Você foi sequestrado por isso? Você insiste nisso? Alice, mete na tua cabeça que eu não vou sossegar. Enquanto eu não provar que o governo está jogando dinheiro fora e investindo nessa porcaria. Dá para você sair um pouco? Vamos aclarar uma coisa. Se estás aqui é porque meu irmão confia em ti e ele disse que seria boa ideia que estuvieras aqui. Só por isso. Pero si haces una sola cagada, yo mismo te mato. ¿Entendiste? Sí. Entiendo. Paco, Paco. Tú sabes que no me gustan las armas. Oviedo, ¿qué tal? Bien, muy bien. ¿Quién es él? Yo no hago negocios con gente que no conozco. Yo tampoco, Oviedo.
Pero si mi hermano quiere que él esté aquí, asumo que no tienes problema. ¿O hay problema? No. Si don Héctor dice que él puede estar aquí, él puede estar aquí. Antes de nada, ya quedó la transacción. ¿Revisa? Perfecto. Vamos. ¿Qué es eso? ¿Esa es la bomba que te pidió mi hermano? Es exactamente lo que tu hermano pidió. Yo nunca fallo. Ya sé que nunca fallas, por eso estoy aquí. Solo que no sabía que una bomba de estas podía ser tan pequeña. Me disculpa, Paco. No me involucro con mis clientes, pero... ¿Para qué quieres algo así? Ai, mãe, que bom que você conseguiu tirar essa folga. Não queria ficar aqui sozinha em Floripa. Ué, Nanda, você não disse que seu namorado ia ficar aqui umas duas semanas com você? Ah, pois é, ia. Mas surgiu uma emergência de trabalho e ele me deixou na mão. Esse homem viaja muito, Nanda. Olha, se você quiser, eu posso checar alguma coisa. É só me dar o nome. Não, mãe, não, de jeito nenhum. Tá bom. Agora, Nanda, se você realmente está gostando desse rapaz e ele é tão ocupado como você diz, meu amor, você vai ter que aceitar ele como ele é. Não, não é bem assim, não. Eu quero alguém presente na minha vida, mãe. Se você não consegue aceitar a natureza do meu trabalho até hoje, por que é que você foi escolher um homem que fica tanto tempo longe de você, Fernanda? Eu sei disso. Mas é que eu gosto muito dele. Tá apaixonada. Nanda, você tá apaixonada, bebê. Apaixonada e carente. Mamãe vai fazer muito carinho nesse bebê apaixonado. Sabe o que está acontecendo? Olha, desculpa eu ter falhado com a agência desse jeito, ter fugido do cartel, mas eles estavam desconfiando de mim, eu não tive escolha. Calma. Me diz com calma o que está acontecendo. Essas fotos foram tiradas em alto mar, num navio. Esse homem ao lado do Paco Gasca é Antônio Munhoz Oviedo. Sei. Antônio Oviedo, tráfico internacional de armas. Oviedo vendeu bombas de destruição em massa para Gasca. De que tipo? Não sei. Nunca vi nada igual. Eu tenho que levar essas fotos para os nossos peritos em Brasília. Você tem mais alguma coisa? Já mandei a maioria delas. Pelo correio aeronacional. Por segurança. Vai estar chegando em alguns dias na agência. Mas tem mais algumas aí. Xavier, o que mais você sabe sobre essas bombas? Gasca quer se vingar do governo brasileiro. Pelo que eu entendi, ele quer explodir uma dessas bombas em Manaus para acabar com a sede do Sindacta 4.
Eu já disse que não quero ser interrompida. Entra, Nanda. Código Morse. Você nunca esqueceu, né? Como a gente brincou disso. Você lembra? Você fazia em tudo que era lugar. Na mesa, no copo, com os olhinhos. O que você quer, meu amor? Não, mãe. Não é hora de trabalhar, né? Tá acontecendo uma festa. Tá bom. Me dá 2 minutos. Dr. Max Schultz, mais uma vez, muito obrigado pela sua recepção. E parabéns pela excelente tecnologia do seu hotel. Olha, é um prazer tê-lo aqui outra vez. Sempre às horas. Nando, o Ernesto está aí e vai adorar te ver. A mãe nem lembra mais de mim. Não lembro, Fernando. Você acha que você mudou? Olha, deixa eu falar com você. O que você está fazendo aqui, Marcos? Mãe. Vocês se conhecem? Não acredito. Fernanda. Fernanda. Fernanda! Fernanda! Pega um uísque pra mim. Espera o garçom, doutor. Faz o que eu tô mandando. Fernanda, me escuta. Eu já escutei o suficiente. Fernanda, eu ia contar a verdade pra você. Ia mesmo? Sei que não dá pra sair por aí gritando que é um agente da BIM, mas esconder isso de mim, pra quê? Pra que inventar essa história toda de advogado, Marcos? Eu nunca quis mentir pra você, eu nunca quis esconder nada de você, Fernanda. Será que você não entende? Esse é o meu trabalho. E você ainda não confia em mim. É questão de confiar ou não confiar. Não dá pra misturar o meu trabalho com as pessoas que eu amo. Eu amo você demais pra te expor esse tipo de risco. Não sei por que ouvir conselhos seus se você não sou. Eu respeito isso. Eu respeito muito o trabalho de vocês, Marcos. Mas eu não quero ter mais gente do meu lado. Não quero isso pra minha vida. Fernanda. Você deve estar aqui por um motivo muito importante. Minha mãe e o presidente estão te esperando. Centro Brasília, Força Aérea número 1. Estamos a 250 milhas de Brasília, nível 370, câmbio. FAB número 1, no Centro Brasília, ciente. Brasília opera visual, preparado. Presidente, esse é o agente Marcos Rocha. Por favor, sente-se. Com licença. Foi você que fez esse relatório? Afirmativo, senhor presidente. Aqui diz que o Xavier tirou umas fotos. Exato. Onde elas estão? Infelizmente, essas fotos foram destruídas durante o tiroteio que matou o nosso informante. Mas antes que ele fugisse do cartel, com receio de que acontecesse alguma coisa, ele nos enviou algumas fotos pelo Correio Aéreo Nacional. Então, quando as fotos chegarem, nós podemos conversar. Eu não posso agir sem ter comprovação de que essas bombas realmente existem. Presidente, pela descrição que o Marcos fez das fotos, nós podemos pensar até em armas de destruição em massa. Isso é uma paranoia, doutora Glória. Presidente, o alvo principal de Hector Gasca aqui no Brasil são as instalações do CIVAM em Manaus. Nós acreditamos que ele vai tentar trazer essas bombas por avião justamente até Manaus. Há mais de 10 anos, presidente, que nós investigamos o cartel de Hector Gasca. Sabemos que ele tem um homem no Brasil. Esse contato pode estar ajudando a entrada das armas. Eu não estou convencido de que o que vocês estão falando vai acontecer. Ernesto, você me conhece muito bem. Você sabe que se o assunto não fosse sério, nós não estaríamos aqui. Existe realmente a necessidade de reforçar a vigilância do espaço aéreo. Presidente, eu tenho certeza que eles tentarão vir por ar. Se isso for verdade, seria necessário que nós abatêssemos qualquer aeronave suspeita. Marcos, presta atenção numa coisa. O abate é o último recurso em qualquer situação.
E mesmo assim, uma ordem de abate só pode ser dada a partir de mim. Sim, senhor presidente. ¿Entendiste bien lo que tienes que hacer? Que sí, no tienes por qué estar repitiéndomelo. Me entregas esa bomba y te esconden, ¿me oyes? Ya después vemos cómo te regresamos. Que Dios te acompañe, hermano. ¿Héctor Gasca preocupado? Nunca te había visto así, hermano. Eres toda la familia que tengo y no quiero que te pase nada. Si no fuera la única persona en que confío, no te mandaba hacer esto. Voy a regresar, te lo prometo. Y para cuando regrese, todo va a volver a ser como antes. ¿Tu escopeta? Llévatela. Gracias. Sí, vuela muy abajo. Y mantén los ojos bien abiertos. Es hora de partir. Um intruso no setor norte. Isso aqui? Isso. Já confirmou com o controle da Amazônia se esse tráfego é conhecido? Deixa que eu falo com eles. Aeronave desconhecida voando na proa de Manaus, 600 milhas ao norte. Você está entrando em espaço aéreo brasileiro. Acione transponder. Aeronave desconhecida, você está entrando no espaço aéreo brasileiro sem plano de voo. Faça contato agora com Manaus. Frequência 1, 2, 1, decimal 1, 5, canto. Não responde nada, siga ele, vamos! Tá ok. Eles não respondem. Esse tráfego não é conhecido. Confirma essa rota pra mim e checa se é Manaus. Afirmativo. Droga. Peça pra acionar o alerta. Acione o alerta. Escorpião Negro, temos uma aeronave desconhecida na proa de Manaus. Nível 0, 5, 0. Voando a 160 nós, sem autorização de voo. Escorpião Negro, acionando os motores. Ok, livre táxi. Escorpião Negro, decolagem 10 e 15. Após a decolagem, curva direita em contato direto com a defesa aérea. Escorpião Negro, defesa aérea, câmbio. Defesa aérea, prossiga. Intruso voando na proa 1-50, nível de voo 050, velocidade 1-60, para interceptação, curva direita agora para a proa 040. Aeronave desconhecida, você está em espaço aéreo brasileiro sem autorização. Acione código transponder 6750. Droga, são eles, não pode ser. Escorpião Negro, visual com a aeronave intrusa. Instruções. Ok, Escorpião Negro, aguarde a posição discreta. Estamos tentando contato rádio com a aeronave.
ouvindo, Marcos. Marcos, não escuta, fala. As fotos de Xavier chegaram hoje. Elas estão aqui comigo, estão aqui na minha frente. Meu amigo, nós temos um baita problema em nossas mãos. As bombas são reais. Afirmativo. É exatamente o que Xavier havia nos informado. São armas de destruição em massa. Sim, eu sei. De qual dimensão? São bombas atômicas, Marcos. Hector Gasca comprou bombas atômicas. Eu vou passar para você todas essas fotos e vou fazer um relatório para a nossa diretora, ok? Faça isso imediatamente, Daniel. Ela precisa falar com o presidente agora. Muito cuidado, parceiro. Boa sorte. Escorpião Negro, faça contato agora com o Guardião 70 para continuar a interceptação. Atenção, Super Tucano. Aproximada aeronave intrusa e tirar fotos. Repetindo, aproximada aeronave intrusa e tirar fotos. Estou seguindo! Afirmativo. Papa Tango, Kilo, Índia Lima, você está sendo interceptado pela Força Aérea Brasileira. Responda na frequência 121, decimal 5, câmbio. Papa Tango, atenção, pilotos do Super Tucano. Quem fala é o agente de operações Marcos Rocha. Prossiga. Senhores, a BIM tem informações precisas. Que essa aeronave que os senhores interceptaram agora leva pelo menos um artefato nuclear em direção a Manaus. Se esse piloto não seguir o procedimento e pousar, imediatamente os senhores terão que abater essa aeronave. Copiado? Somente o presidente tem autorização para o tiro de destruição. O presidente não vai receber essas informações a tempo. A gente tem que evitar que essa aeronave se aproxime de Manaus. Como é que vocês deixaram que isso acontecesse? Eu pensei em ter deixado bem claro que somente eu podia autorizar o abate. Presidente, Marcos é um dos nossos melhores oficiais de inteligência. Ele não agiria dessa maneira se não tivesse a certeza de que a segurança do país corria risco naquele avião. Quantas pessoas tinha naquela aeronave? Ainda não sabemos. Mas as tropas do exército já foram para o local da queda fazer um reconhecimento. Detenha o seu agente até que possamos explicar como tudo aconteceu. Presidente. Eu estou indo para Florianópolis, mas volto ainda hoje. E quando eu chegar, eu quero uma explicação bem detalhada de como tudo aconteceu. Sim, senhor. O que querés que hiciera Montalbán? Que le escribiera una carta al presidente de Brasil pidiéndole, por favor, que apagara los radares. Estás loco. Esto ya es terrorismo. Por eso no se van a atrever a seguirnos. Mientras tengamos una segunda bomba, estamos a salvo. ¿Qué pasa, Germán? Traigo malas noticias. ¿Qué pasa? Nuestra bomba nunca llegó a Manaus. Hubo problemas. ¿Qué problemas? ¿Dónde está mi hermano? La Fuerza Aérea Brasileña derribó el avión. Héctor... Lo siento. ¿Dónde está Paco? ¿Dónde está mi hermano? Paco está muerto. Tiene que haber un responsable de esto, ¿me oyes? Quiero su nombre. Agente Marcos, você se excedeu nas suas funções. Entregue sua arma. Thank you.
mensagem do cruzeiro respondesse. Gigante pela própria natureza, és belo, és forte, impávido, colosso. Oh, e o teu futuro espelha essa grandeza. Terra adorada, entre outras mil estou no Brasil. Os filhos deste solo és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. O governo está fazendo a sua parte. Agora, combater o tráfico é um dever de todos os brasileiros, inclusive de vocês. Não só dos diretores, não só dos professores. Alô? Nossos radares detectaram uma explosão termonuclear na região amazônica. A bomba explodiu a mais de 200 quilômetros de Manaus. Quantas vítimas? Por enquanto, só sabemos dos 10 comandos que estavam no local investigando os destroços da queda. Alguém já assumiu a autoria do ataque? Ainda não. Mas o nosso principal suspeito é Héctor Gasca. De qualquer modo, nossos analistas estão checando as informações trazidas do campo. Obrigado, Glória. Me mantenha informado. Defesa aérea, força aérea número 1, prosseguindo para o pouso conforme a instrução. Enterado de la destrucción que la bomba de nuestra organización causó en su país. Considere esto como una advertencia. Y para que no quede duda de que hablamos en serio, si quiere evitar que una segunda bomba estalle en su país,
Le exijo la inmediata desaparición del CBAM. Espero que me obedezcan. Y que no se atrevan a retarme otra vez. Você estava certo. O que houve? A bomba explodiu a mais de 200 quilômetros de Manaus. Ela abriu uma clareira de aproximadamente 10 quarteirões. É, mas ainda não terminou. Nossa preocupação agora tem que ser essa segunda bomba. Nós vamos fazer de tudo para vigiar a nossa fronteira, mas você sabe como isso é difícil. Mas eu também sei que tem uma pessoa que pode ajudar a gente. O que, que você tem em mente, Marcos? Nós temos um homem de Hector Gasca, Daniel. Eu posso levar um papinho com ele. Vamos fazer uma entrevista com ele, né? Vamos. Em 5, 4, 3, 2... Boa tarde. Venho a vocês, povo brasileiro, na hora mais sombria da nossa recente história. Hoje, sofremos um ataque dentro de nossa fronteira, no coração da Amazônia. Terroristas ligados aos narcotraficantes reivindicaram a autoria deste atentado. O resultado deste ataque poderia ter sido mais devastador se não fosse a bravura e a coragem dos homens e mulheres que trabalham para defender esta grande nação. No sentido de preservar vidas, o governo brasileiro vai atender às reivindicações dos terroristas. E vai mandar desligar o sistema de vigilância da Amazônia. Quero que todos vocês, brasileiros, se unam nesse momento. Deus abençoe vocês e boa tarde. Acabamos de ouvir o pronunciamento do presidente Dantas. O Ministério da Defesa enviou um comunicado para a nossa redação indicando que a bomba nuclear explodiu em uma área não povoada da Amazônia e que não há riscos para a população. Guardião 70, segundo a estratégia do presidente, iremos manter nossos aviões R-99 patrulhando a Amazônia. Afirmativo, defesa aérea. Tire isso dele. Você é a última pessoa que eu pensava encontrar aqui dentro. Miguel, eu vim porque a gente está precisando da sua ajuda. Como você sabe, Hector Gasca tem uma segunda bomba e ele está ameaçando o Brasil com ela. O nosso problema é que o tempo está acabando. Em troca de quê eu deveria ajudar vocês? Porque, afinal,
Foram vocês que me colocaram aqui dentro. Posso garantir uma sentença mais branda, reduzir a sua pena e aumentar a frequência das visitas da sua mulher e do seu filho, por exemplo. Vocês são ótimos. Chegam aqui com esse ar de superioridade, fazendo mil promessas. Qual a garantia que eu tenho que o governo vai fazer tudo isso que você falou? A minha palavra. Eu sou um criminoso, condenado a passar quase metade da minha vida aqui, trancafiado. Eu não posso acreditar nessas palavras que você está falando. Por que que você iria me ajudar? Você sabe qual é a diferença entre você e eu, Miguel? Não. É que eu costumo cumprir as minhas promessas. Você prometeu para um garoto de 9 anos que voltava para casa, Miguel. Miguel. Eu quero o nome do financiador do cartel aqui no Brasil. Esquece. Se eu abrir minha boca, eu sou um homem morto aqui. Aqui dentro, nem Héctor Gasca, se quiser, encosta um dedo em você. Mas e a minha família? Eu mesmo coloco pessoalmente sob o sistema de proteção à testemunha. Reduzo a sua pena. Você vai poder ver seu filho e sua mulher quando você quiser. Miguel, pensa nisso. Pensa nisso. Você sabe que depois disso, não tem mais volta. Eu tô te dando uma segunda chance. Uma segunda chance, e tudo o que eu preciso é que você me diga um nome. Só um nome. Por favor, senhor presidente, é a sua segurança. O senhor não pode se expor. Se vocês estão preocupados com a segurança da presidência, então proteja o vice-presidente. Mas e o senhor? Meu lugar não é aqui. É no Palácio do Planalto. E é pra lá que eu... Você pergunta demais. Você faz pergunta demais. Mas são 4 horas da manhã. Você nem me disse que iria viajar. Dauro. Dauro? Isso. Marcos, dá uma olhada aqui. Então é esse aí, é? O próprio. O que mais? Olha, esses são os recursos que saem para fora do país. Pegamos eles. Com certeza. Envolvido numa coisa dessas. Bom, eu sinto muito. Dona Alice, eu sei que o momento é um pouco delicado, mas eu preciso encontrar o seu marido. Você não tá entendendo. Ele saiu no meio da noite, não me deu nenhuma explicação, ele me abandonou. Marcos, nada. Alice, não tem nenhum lugar dessa casa que a senhora acha que ele possa ter guardado algum documento confidencial, coisas secretas, papéis, um cofre, nada? Não, não. Nesses anos todos de convivência, nenhuma atitude suspeita, coisas estranhas, um lugar que ele possa ter ido numa situação como essa? Um avião? Como assim um avião? Ele tem um avião, ele nunca usou. Ele deixa guardado perto da fazenda. Alô, Daniel.
Vai, levanta essa rocha! Passa por cima dele! ¿Ahora qué hacemos? ¿Tu bomba falló en proteger al senador? Sin su dinero, nuestro negocio en Brasil ya se acabó. Tiene razón. La operación va a venirse abajo. Tenemos que restablecer un líder. Solo así podremos recuperar el mercado brasileño. Mira nomás lo que estás diciendo. Recuperar el mercado. ¡Imposible! Este maniático ya condenó a todo el cartel. Tu plan falló miserablemente. Ellos ganaron. No han ganado nada. Por favor, dejen de engañarse. Ya perdieron millones en esta guerra idiota. Las bombas, los secuestros, los fallidos intentos de contrabando. Héctor, tú mandaste a tu hermano a morir. Quiero saber quién mató a mi hermano. Autorizado. Para proa 1 no 6.
aliado, prosseguindo para o segundo objetivo. No me interesa si la Fuerza Aérea Brasileña está bombardeando nuestras bases, ¿me oyes? Entonces te va a dar gusto esta noticia. Lo encontramos. Bien hecho. Doctora Gloria. ¿Qué fue, Daniel? Senta. Doctora, las fuerzas de resgate confirmaron que el cuerpo de Héctor Gasca no estaba en los escombros. Es probable que él ainda esteja vivo. Como é que é? Eu acho que agora todos corremos riscos. Especialmente Marcos e Fernanda. Como é que ele tem essas informações? Certamente deve ter sido com o senador Tauro. Héctor Gasca sabe tudo sobre Marcos e Fernanda. Doutora Glória, está passando algo importante na TV. Atenção! Acaba de chegar na nossa redação uma fita com uma declaração do traficante Héctor Gasca. Na Amazônia, há uma espécie de víbora pequena e rara que injecta a suas vítimas um veneno muito perigoso. Mortal. Eu sou essa víbora e meus inimigos provarão de meu veneno. Me vou vengar de aquellos que mataron a mi hermano. Marcos Rocha. Este es el precio que vas a pagar por tus pecados. Ojo por ojo. Tengo una bomba atómica colocada en el centro de una de tus grandes ciudades. Esta bomba va a estallar a las 4 de la tarde. Todos ustedes van a conocer mi ira. Alô? Sou eu. Você viu isso? Eu tô indo atrás da Fernanda, eu quero instruções. Marcos, não esquece que a Fernanda é minha filha. E que o nosso dever é preservar a segurança do país. Agora me escuta. Vai para a sede do governo em Santa Catarina. Nossos relatórios indicam que o principal alvo de Héctor é o Palácio do Governo. Glória, ele pegou a Fernanda. Ele tá com a Fernanda, Glória. Faz o que eu tô te pedindo e aguarda a minha ligação. Doutora, não tem como descobrir o local. Não em tão pouco tempo. Daniel, o presidente tá esperando uma resposta nossa. Doutora, eu... Um relatório sobre a bomba. Informações sobre a cidade de Florianópolis e medidas de emergência, Daniel. Por tus pecados. Ojo por ojo. Tengo una bomba atómica conmigo. Esta bomba está colocada en una de sus grandes ciudades. Esta va a estallar a las 4 de la tarde. Van a conocer de la intensidad de mi vida. Alô? Marcos, eles estão no Yacht Club. Corre pra lá. Yacht Club. Ok. Thank you.
você tá? Tudo bem? Bem. Vem comigo. Vem, coloca isso, vai. Vai, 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 confia em mim, Fernanda, confia em mim. Confia em mim. Venho perante a nação honrar os milhares de brasileiros e brasileiras que se dedicam a defender o nosso país. Provaram para mim que são verdadeiros heróis. Heróis que me fazem acreditar que um dia iremos esquecer as nossas diferenças. Fizemos jus ao nosso hino. Provamos que sempre, sempre, sempre iremos defender o nosso país. Iremos defender a nossa pátria amada. Iremos defender o nosso Brasil.